começando mais um Mitada do Bolsonaro, boa! Eu sou o quê? Mito! Eu sou o quê? Mito! Primeira pergunta! E aí, seu nabo? Seu nabo é você, rapaz! Eu briguei na rua e tô sendo ameaçado de morte. Agora, o que que eu faço, mano? Você é casado ou solteiro? Tô noivo. Então você tá condenado duas vezes à morte! Pizza, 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 pizza. Bolsonaro, eu gosto de exército. Como que eu faço pra fazer um treinamento? Você gosta de exército? Quer fazer um treinamento? Isso. É muito simples no seu caso, tá ok? Você vai na sua casa, enche o varal de roupa e ó, vai só desviando. Pizza, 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 pizza. A pergunta é, a minha sogra quer fazer um puxadinho pra morar lá em casa. E aí, o que que eu faço? Faz um canil pra ela! Pizza, pizza, pizza. Bolsonaro, como a mulher faz pra deixar um homem milionário? É só ela encontrar um bilionário! Pizza, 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 pizza. Bolsonaro, quando um pobre dá a volta por cima? Quando ele deve no bar da rua de baixo! Pizza, pizza, pizza. Como é que eu faço pra me fazer minha mulher subir na parede de prazer? É só você botar sua carteira lá no teto! A moça de azul tá cagando de rir, ó. Pode fazer, moça, pergunta aí. Isso aí deve vender baseado lá no Imbu. Só se for com a sua mãe. Zero pra você, mandou bem, aplausos pra ela. O que você vai fazer pela saúde? O que eu vou fazer pela saúde, eu não sei. Mas pela sua saúde, eu vou levar você pra minha casa e vou botar o meu termômetro pra saber a tua febre. Se você não fosse político, o que você faria? Olha, eu trabalharia com força. Eu sempre me dou muito bem com a merda dos outros. Pizza, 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 pizza. Eu tô chegando agora e pergunta sobre o quê? Política, as coisas. Fica à vontade, a senhora pergunta se ela quiser. É. O que você acha a expectativa que a gente pode esperar desses políticos no futuro, né? Porque a gente só tá vendo decepções, né? E a gente quer deixar uma coisa positiva para os netos, filhos, né? Então o que você podia dar uma, né? Uma palavra de... E amo muito você. A senhora pecou no final. O que que o senhor poderia dar? Eu não dou nada a ninguém, minha... Uma palavra. Então recebe o meu abraço. Amém. O seu abraço eu recebo. Recebe. Felicidade, saúde. Mandaram perguntar se é homem. Olha, no seu caso, eu prefiro não ser, tá ok? Olha esse cara aí! Oh. Como é que é o teu nome? Tony. A mãe se dá o trabalho de dar o nome pro filho de Antônio, ele transforma em Tony. Pode fazer essa pergunta. Ah, eu gostaria de saber se eu tenho cara de quem gosta de filme romântico em 3D. Não, você tem cara de quem gosta de filme romântico em D4! Bolsonaro, firmeza, mano. Fala, cachaça. Opa, aprendi com você. É, então vem cá, mamá. Vai na sua casa direto. Vem cá. Chega aí. Aqui não tem muita ideia, não. Faz uma caipirinha, vai rápido. Caipirinha rápido, né? Cachaça e limão com açúcar. É agora e sacode. Aê. Pronto. Pra não perder o costume, caipirinha no meu filho. Vai, cachaça, qual que é? A minha mulher não quer dar mais pra mim, o que eu faço? Como é que é? A minha mulher não quer transar mais comigo, o que eu faço? Dá pra mim que eu faço rodo! Não quer fazer pergunta pro Rio? Quer só ficar aqui hoje? Não quer falar nada? Não quer nem fazer pergunta? Nem dar oi? Dá oi pro pessoal de casa. Oi, vai.
Tá bravo hoje? Mais ou menos. O que aconteceu? Furrico hoje tá quieto. Quer fazer uma caipirinha, Furrico? Ah, o Furrico hoje não quer nada, vai, filho. Próxima pergunta! A mina do meu amigo não quer dar pra ele. Dá pra mim, então. Como eu ajudo? É muito simples. Dá pra ele, seu otário! O meu filho gosta de vôlei e de, também de Thiago York. Como é que eu faço para que ele possa gostar de futebol? É muito simples, é só levar ele lá no Morumbi, que aquele time é a cara dele! Qual é a pior das circunstâncias? Ter um filho gay ou maconheiro? O pior filho que tem não é gay nem o maconheiro. O pior filho é aquele meio canhota, sabe? Que vai acabar virando os dois! Você é um péssimo deputado. Ninguém te perguntou nada, não tô preocupado com a sua opinião. Não tem nenhum projeto. Ó, então vai aqui, ó. Ah, vai lá. Bolsonaro, meu querido, boa tarde. Ih, lá vem. Esses locutores de supermercado. Bolsonaro, pergunta. O que você acha do exame de próstata? Um mal necessário. O problema é, no seu caso, você fazer disso um hobby. Outra pergunta. Quantos nabo e quantos quiabo você precisa levar? Levar não, vou te encher de nabo. Eu vou embora, porque semana que vem tem mais o quê? Pitadas do Bolsonaro. Tchau, pessoal!